povão apaixonado, finalzão de semana chegou. Começo de mais um mês, Revista Sertaneja. Para você que nos acompanha em todo o estado do Mato Grosso, meu muito obrigado. Lembrando que o Revista Sertaneja, ele passa aos sábados de meio-dia até as 14h, com reprise aos domingos, viu? Só temos a agradecer a audiência e graças a Deus esse ano subiu mais ainda no Ibope. E a gente deve isso a você, né, que nos acompanha todos os finais de semana. Agradecer também a nossa direção, a nossa diretora Lua Mourinho, a Dai, enfim, a cada integrante da nossa equipe. Muito obrigado, gente. Obrigado de coração mesmo aí, viu? Já que você nos deu a liberdade de entrar na sua casa, eu gostaria de entrar na sua vida. Vou orar por você, você ora por mim e juntos oramos uns pelos outros. Oremos. Querido Deus e amantíssimo Pai, que nas alturas dos céus habita, santo és Tu, ó Senhor, Criador dos céus e da terra. Digno Deus, na qualidade de Teus filhos, te agradecemos imensamente por tudo que o Senhor tem nos proporcionado. Esteja, ó Deus, na vida de cada um dos nossos telespectadores, esteja na vida e no coração de cada convidado que aqui se faz presente. Esteja também, meu Deus, na vida da nossa equipe e usa-nos, ó Pai, nas próximas duas horas, que seja para levar uma palavra de incentivo e de esperança. Aceite a nossa oração, é o que te pedimos, te agradecemos, te louvamos e bendizemos, em nome de Jesus. Amém, amém e amém. Arizona, aqui o sistema é bruto. Fale com Deus sempre. Deus é bem diferente de religião, viu? Fale sempre com Deus. Tô aqui recebendo uma gama de convidados e hoje tem uma figuraça aqui, né? O camarada bombou nas redes sociais aí. E eu, francamente, é a primeira vez que eu encontro alguém assim que fez tamanho sucesso nas redes sociais, aqui, diante da gente. Val Arruda, e aí, Val, você tá bom? Oi, tudo bom? É um prazer participar aqui do seu programa. Eu sou lá de Maringá, no Paraná, e sempre que eu posso, quando eu passo aqui por Cuiabá, eu visito o meu amigo Geraldo, da dupla Lindolfo e Geraldo, os Neves, grande companheiro de muitos anos. Esse aí é uma figuraça, né? Dos Neves, né? É João, José e Geraldo. Hoje é o trio JG, né? É o JG. Hoje é o trio JG. Mas eu fui dos Neves, sim. Tive o trio Neves. Obrigado, obrigado de ter vindo aqui trazer essa figuraça. Aí eu roubo ele pra fazer uns trabalhinhos comigo quando eu passo pro Mato Grosso. Não precisa nem falar que ele é do Paraná, né? O sotaque é de colono, né? Bom também. Eu sou nascido em Mandaguaçu. É? E meus familiares são lá de Maringá. Eu também sou pé vermelho, sou daquela região ali do norte do Paraná. Ah, é? É bom, deixar nas prosseias. Encarde o pé com as terras lá. De vermelho, né? Mas é bom que você planta um pé de mandioca e... Não precisa nem jogar nada, adubo já. Ô, Wender e Falcão. Bom dia, Arizona. Wender, tá coradinho, Wender? Rapaz. É, você tá andando de moto? Por quê? Tá com a bochechinha corada? Rapaz do céu, falando frio. É um pouco, na verdade o Cuiabano ele não tá muito acostumado com esse clima mais ameno, hein? Quando pega de surpresa, é daqui pra mim. Surpresa nada, todo ano inverno é junho, julho e agosto. Mas sempre vem na hora que a gente não espera. Falcão. Bom dia, meu companheiro, tá bom, hein? Tá barbudo aí, né? É, estamos aí. Diferenciado mesmo, grande, tá certo. Estilão. O Ender e Falcão. E de Mirassol do Oeste, ela também tem uma biografia interessante aí, né? Carol Kyler. Eu tô igual de dinheiro achado, acho que o microfone dela tá desligado. Esse microfone aqui. Oi. Aí agora ligou? Assim, e aí? Agora ficou bom. Boa tarde, você tá bom? Eu tô igual de dinheiro achado, na calçada alta, só passar e pegar. Você é de Mirassol? Na verdade eu nasci em Pontes da Serra, mas agora tô morando em Mirassol. Ah, é? Descendente de mineiro, então. Eu? É. Nada, sou descendente de Paraguai. Ah, é? Minha mãe é paraguaia. Que legal. Você canta em Guarani alguma coisa? Não. Meu pai quer que eu cante Paloma Branca, mas não dou conta, não. Pero no, tica, es muy bueno. Bueno, senhor. Habla en castellano también. Pero pasito, así habla. Rapaz. Mas então vamos fazer o seguinte, vamos começar contigo, então. Pode ser, uai. Então canta aí. Puxa aí pra nós aí. Pensar numa saudade que briga. Isso é só uma fase da vida. E vê se descomplica. Cê sabe que se tem amor, tem briga. A nossa casa vira um labirinto. Parece até que tamo competindo. Vem.
senta aqui. Hora de pôr o vingo nos is. De duas, uma, a gente para por aqui ou continua. Tô esperando uma resposta sua. Me põe de vez na sua vida ou me exclua. De duas, uma, a gente para por aqui ou continua. Tô esperando uma resposta sua. Ainda dá tempo pra dizer que se eu jogar a toalha, eu te garanto, não tem volta. Porque se eu jogar a toalha, eu te garanto, não tem volta. E vê se te complica, cê sabe que se tem amor, tem briga. Na nossa casa virou um labirinto. Parece até que tamo competindo. Vem, senta aqui. Hora de pôr o pingo nos is. De duas, uma, a gente para por aqui ou continua. Para por aqui ou continua. Uma resposta sua. Me põe de vez na sua vida ou me exclua. Porque se eu jogar a toalha, eu te garanto, não, não tem volta. Porque se eu jogar a toalha, eu te garanto, não tem volta. Muito obrigada. Carol Kyler, rapaz, agora que é aquela frase, né, que a gente sempre fala, tamanho de boi nunca foi quantidade de sebo, né? Pequenininho que o boi será, meu? Rapaz, eu tô rouca, que faz mais de semana que eu tô fazendo show, bem gripei, peguei gripe essa criatura aqui, ó. É, mas relaxa, meu, nunca se justifica por duas razões. A voz não tá muito boa, mas... Vou te falar uma coisa aqui, ó. Nunca se justifique por duas razões. Os amigos não se importam, os inimigos não acreditam, então é perda de tempo. Mas vem cá, conta um pouquinho da sua vida aí. Você lá de Mirassol do Oeste. E aí você teve uma participação com quem aí? Gente famosa. Eu acabei de gravar uma música com a Mayara, de Mayara Maraíza, e uma com o Fernando Zor. Fernandinho. É o Fernandinho, de Fernando Sorocaba. E agora eu vou gravar uma com o Henrique. Do Henrique Juliano? Não, Hugo Henrique. Ah, o aquele Henrique. Menino que cantava as músicas com o Cristiano Araújo. Ah, Maújo. Sim. Aquele que é fotocópia dele lá. É, mas então você vem de uma família de músicos. Seu pai canta? Não. E por que ele quer que você cante em Paraguai? Hã? Por que ele quer que você cante em espanhol? Porque ele é apaixonado em música em Guarani, ele adora a Perla, nossa, ele é apaixonado pela Perla. Você acredita que a hora que eu olhei você ali, eu falei assim, ela tá mais pra Paraguai ou boliviano do que pra japonês, né? Porque não é o jeitão, né? É. Ah, você não canta nada? Hã? Você não canta nada. Eu enrolo muitas palavras pra cantar em Guarani. Tudo bem, não precisa cantar hoje, mas se você quiser. No próximo programa eu canto uma música em Guarani. Vou cantar uma branca pra você no próximo programa, pode ser? Me gusta muito. Me encanta. Quero te dizer o seguinte, você tem um diferencial. A sua voz é potência, tem quantos anos? Tenho 14. 14 anos? 14. É, essa aí, rapidinho nós perde ela aí, viu? Perde nada, nós não esquecemos os amigos, não. Vai no cenário nacional. Ih, já tantos que passaram aqui falaram a mesma coisa. Mas sucesso pra você. Caramba, meu. Parabéns mesmo, viu? Ah, eu que agradeço. Parabéns por esse programa maravilhoso. Voz linda, firme. E você tem presença de palco, jeito de artista. Se porta que nem artista, essa é a verdade. Ai, no palco, eu acho que incorpora um trem lá, que eu fico doida no palco, hein? Eu fico louco, eu pulo, eu danço. No último show aí, eu fui tirar uma foto com o público, eu caí em cima do palco. Legal, faz parte. Eu fui agachada, não sei o que aconteceu. Eu escorreguei e caí. Né? Quase que eu derrubei a equivoca do palco. Que nós fomos tirar uma foto de costas pro público. Aonde, né? Foi isso? Foi em Ponta Serra, lá onde eu nasci. Ah, é? A galera da Serra lá acompanha nós muito, viu? Ah, a gente fez um show lá na Escolha da Rainha. É. Nossa senhora, que povo animado. E tinha gente, hein? Eu acredito. Ó...
A gente vai falar daqui a pouquinho mais, que a Carol, se deixar, ela vai falar bastante aqui também, né? Eu falo mesmo. É mesmo? Mas eu gosto de prosear, é bom. E aí, bom, hein? Eu tô tão sem dinheiro que minha última conversa foi fiada. Ô, Val Arruda. Oi, beleza? O fenômeno das redes sociais. Você assistiu o vídeo desse camarada aí? Olha, não tive oportunidade ainda não, porque eu não tenho muito tempo mexendo no celular. Aí sim, é por isso que tá fazendo sucesso. Mas pode ter certeza que eu vou lá procurar o celular, vou divulgar também. Ó. Fiquei seu fã. Eu que sou sua fã. Quem que... Ó, esse camarada, o Val Arruda, tem um vídeo dele correndo na internet. Ou não, vários. Ele começa a imitar ali uma porção de artistas. Mas, na verdade, você faz o show inteiro... Ou você canta só os pedacinhos? Não, isso é uma brincadeira que eu faço. Eu tenho meu estilo próprio de cantar. É. Só que eu cresci ouvindo várias duplas sertanejas na década de 80. Aí peguei a facilidade pra... Cara, você é o cara que eu vi que cantou mais perto do César e Paulinho. Ah, sim. E Chitãozinho e Chororó. Foi as duplas que eu cresci ouvindo e eu peguei as manhas de cantar no estilo deles. Porque às vezes a voz eu não consigo imitar igualzinho, mas eu consigo imitar o estilo, né? Sim. Aí eu faço a brincadeira de imitar alguns. Quantas vozes você imita? Ao todo é 18, mas eu procuro imitar 12. É, você tá rindo? Numa música só não dá tudo. Não, então vamos fazer igual o Jack, vamos por partes, né? Então tá, vou fazer a brincadeira. Vou fazer igual no vídeo lá. Tá. Vou falar igualzinho, ô fila. Sou o Val Arruda. Telefone 44-998-76-4531. Vou imitar alguns artistas. Tentar imitar. Lourenço Lorival. Eu nunca pensei que tivesse fim o amor que você demonstrou a mim. O Leonardo. Foi tudo mentira. Eu acreditei, você me enganou, me abandonou. Juro que chorei, juro que chorei. O Ralph, me vai implorar, mas você não quer. O César, do César Paulinho, do meu coração, faz tudo o que quer. Mas o tempo passa, hei de lhe esquecer. Eu sou infeliz, mas serei feliz. E você vai ver, e você vai ver. Chegou o Teodoro. Você não pensou no mal que me fez. Só espero um dia chega a minha vez. Gilberto Mar. Você vai sentir a falta de mim. Você vai chorar, mas eu não vou ligar. Vou fazer assim. Sérgio Reis. Sem o meu carinho você não vai ficar. Vai sentir saudade, vai querer voltar. O Dalvan. Mas juro por Deus, não lhe aceitarei, pois eu quero ainda ver você chorar como eu chorei. Lourenço Leval. Pois eu quero ainda ver você chorar como eu chorei. Roberta Miranda. Pois eu quero ainda ver você chorar como eu chorei. Uma vez eu ouvi ela e falei que ela tava bonita. Ela respondeu assim, ó. Não precisa nem falar. Está claro, feito dia. Posso ler no teu olhar o sentido da magia. Tô te conhecendo agora. Ah, eu já te conhecia. E uma vez eu vi o Leonardo. É verdade isso aí, lá no posto de Uberlândia. Eu falei, você tá indo pra onde? Ele respondeu assim, eu nem sei pra onde vou.
Zarpou. Parabéns, cara. Parabéns. Não é à toa que ele é um fenômeno nas redes sociais. E tá com convite até pra ir pro exterior, né? Pois é, eu tô querendo ir pra Espanha, Pra Espanha? É, pra Espanha de algodão. Você ainda tem saudade? Vou na Espanha também? Quando eu era criança, eu colhi muito algodão no Paraná. Eu tenho marca aqui, ó, de coelho, de algodão e laranja. E eu falava no meio da roça de algodão assim, um dia, se Deus quiser, vai inventar uma máquina pra colher algodão. Os boia fria falavam, para com isso, rapaz, vai ficar sem serviço. Inventaram de colher algodão, quebra milho, corta a cana, mandou o peão, foi pra roça de vez agora. Sim. O meu pai falou assim, agora resta a enxada. Ou você escolhe, você quer ser cantor ou quer a enxada? Eu preferi ser cantor mesmo. Mas você tem, você faz alguma apresentação? Você já trabalhou em circo, essas coisas assim, não? Como? Você faz apresentação humorística ou é só na música? Não, humorística também. Mas você conta piada. Eu me visto de Kiko lá pro interior do Paraguai, eu vou lá, fico uns 3, 4 meses pra lá. Ah, então lá. Você é o palhaço Kiko. Eu sou o Kiko genérico lá no Paraguai. Faço show sertanejo, faço essa brincadeira das imitações também. Stand-up. E aí depois me visto de Kiko, faz uma mistureba. Mas o meu estilo mesmo, assim, da arte é a música sertaneja. Eu canto normal também, sem imitar os artistas. Canta normal, senhor, vamos ver. Tá, só um versinho só, aí depois a outra que for cantar, eu vou cantar com o Geraldo. Por exemplo, eu no meu estilo, sem imitar ninguém, seria tipo assim, vou cantar uma que eu gravei em 2002, eu fiz uma música assim, tipo assim, eu e o Tony Bauru, compositor, inventou uma música assim, ó. Baile na aldeia é uma coisa engraçada, o índio dança de tanga e a índia dança pelada. Eu tava de pula-pula, um na frente e outro atrás, depois da pingaiada vem o cachimbo da paz. Dança de roda e também enfileirado, o índio que vai na frente tem que ter muito cuidado. A índia véia fica sentada no topo, bota fogo no cachimbo e bebe pinga no coco. Baile na aldeia é uma coisa engraçada, o índio dança de tanga e a índia dança pelada. É um tal de pula-pula, um na frente, outro atrás, depois da pingaiada vem o cachimbo da paz. E aí vai... Val Arruda, um fenômeno, cara. Dia 10 de agosto eu estarei lá na Expoju de Juína. A galera tá acompanhando aí, pode mandar então. Um abração aí pra Juína no Mato Grosso aí. No semana Mato Grosso, que vem. No Mato Grosso aí não, no Mato Grosso aqui, né? Que nós moramos no Mato Grosso. O Juína é no noroeste do Mato Grosso. Exato. Um abração lá pro Valdomiro Bussolaro, o Diogo, o Cabeção, a todos da comissão aí da Expoju. Dia 10 a gente está aí. Val e Diplomata, quem vai fazer o show comigo lá Aí no show vai completo, aí vai o Kiko, vai tudo. Não, só a música. O terninho do Kiko ficou no Paraguai. Apesar que eu sou do Paraná, mas os outros falam, você mora onde? Eu falo, moro embaixo do chapéu. Aí esse show tá combinado de eu fazer junto com o Diplomata, que era da dupla Chanceler e Diplomata. Ah, Velasco. Zé da Viola e Diplomata. Sim, aliás, antiga. Eles me contrataram, mas eu falei, eu vou levar o Diplomata pra gente fazer junto. Val Arruda e Diplomata no dia 10 de agosto. 10 de agosto. Sábado, domingo é dia dos pais. E lembrando que eu sou cantor solo, mas por onde eu passo, às vezes eu cato um, faço show comigo, pra ficar mais bonito. E daqui a pouco eu vou cantar umas com o Geraldo aqui. Os meninos têm preguiça de falar não, você viu aí, né? Bom dia, boa tarde, boa noite. Fala, a próxima vez você fala pra mim igual o Kiko, assim, ó. Ai, cale-se, você me deixa louco. Você não vai com a minha cara? Pode falar. Aí vocês viram agora, né? Wender e Falcão. Bom demais. Bom igual dinheiro achado, né? Fala igual amigo meu, tranquilo igual vaca na Índia, né? Vaca na... Ninguém come, né? Ah, tá bom, vai. Vamos mandar um modão, hein, Sandy Mari? Aquela mesmo. Homenagear aqui o Ronaldo Viola. Saudoso Ronaldo Viola. Música.
quando o telefone tocar duas vezes e depois parar. Orelhão da esquina, pode ter certeza, acabei de chegar. De lá posso ver as luzes acesas no apartamento. Se estiver sozinha, pisque a luz da sala pra que eu possa entrar. A cópia da chave carrego comigo, muito bem guardada, para ser usada somente em momentos especiais. Amor em segredo faz o nosso caso mais emocionante. Entre dois amantes, um desejo ardente não morre jamais. Quem vive com ela no apartamento possui a chave original. Diz que anda armado até os dentes, é muito valente, tem fama de mal. Ele tem a chave que abre as portas, também o portão, mas não tem a chave que abre a fechadura do seu coração. Segura essa animal! Beijo pro meu Mato Grosso do Sul. A cópia da chave carrego comigo, muito bem guardada, para ser usada somente em momentos especiais. Amor em segredo faz o nosso caso mais emocionante. Entre dois amantes, o desejo ardente não morre jamais. Quem vive com ela no apartamento possui a chave original. Diz que anda armado até os dentes, é muito valente, tem fama de mal. Ele tem a chave que abre as portas, também o portão, mas não tem a chave que abre a fechadura do seu coração. Ele tem a chave que abre as portas, também o portão, mas não tem a chave que abre a fechadura do seu coração. Aí sim, hein? O Wender e Falcão cantando aí, Ronaldo Viola. É, a gente cometeu uma gafe, né? Nesse mês de julho, porque dia 14 de julho fez 15 anos da morte do Ronaldo Viola. Ele passou mal no dia 13 de julho de 2004 e foi internado, né? Com um derrame cerebral. E o óbito foi no dia 14 de julho de 2004, uma das grandes vozes da música sertaneja. E na última parceria que ele tava era com o Fernando, não era nem com o Praiano, né? É, ele faleceu em 2004, então fica aí a nossa lembrança, a nossa homenagem aí ao saudoso Ronaldo Viola. E eu vou te falar uma, viu, vó? Você sabe que o Tião, ele vinha naquela pegada dele, aquele estilão, aí surgiu o Ronaldo Viola, vem Geraldo Viola e Dino Guedes, é, quem mais? Esses... Peão Carreiro, né? Peão Carreiro e Zé Paulo, que aqueles dois eram. Oh. Aí foi surgindo a genericaiada, né? Foram afinando, até surgiu um povo aí que canta com voz de extraterrestre, né? Um abraço aqui, Elisona, também pro Ronaldo Viola Filho, né? Que tá agora, mantendo aí essa tradição. O Ronaldo Filho. É. Mas eu quero dizer assim, aquele padrão de vozeirão, acabou. E agora o grave, que... o grave natural em si, né? Goiano e Goiano Paranaense. Mas a dupla aqui conserva o estilo e bem. Isso, mas eles não cantam com voz de extraterrestre. O que eu quero dizer é que tem uns caras que querem cantar com voz de ET, aí fica ruim, né? E esses daqui é no estilo, no estilão mesmo. Chama a mesão. Gostei da dupla, parabéns. Obrigado. Mas parabéns por ter lembrado aí, desculpa os fãs de Ronaldo Viola, vou faturar com ET. E essa semana eu tava lá pertinho da sua terra, viu? Lá na região do Gerodori. Grande Coité. Vamos pro intervalo comercial. Lembrando que o Revista Sertaneja é transmitido aos sábados, de meio-dia até as duas. Tá tendo os Jogos Pan-Americanos ainda? Acabou, né? Ah, já acabou, tá certo. Eu tô bem perdido aqui, ó. Você vê aqui. E aos domingos, das 7 às 9 da manhã. Beleza? Então, se não deu tempo de assistir no sábado, assista no domingo aí. Eu vou pro intervalo e a gente tá recebendo só a nata hoje aqui, viu? Tem atração nacional aí,
Carol Kyler, de Mirassol do Oeste para o Brasil e o mundo. E vindo de lá para cá, Val Arruda. Esse aí tá indo até embora fora do continente, né? Figuraço, fenômeno da internet. E o Wendel Falcão. Vamos faturar, a gente já volta com mais música, mais conversa, mais prova. Dá pra rir um pouco aí, curtir um pouquinho mais. Vamos lá, Coité, o rei do boné. Vamos faturar, vamos faturar.